Tudo beleza com vocês? Galera, neste tópico nós vamos falar sobre termoquímica. Pessoal, o que é termoquímica? A termoquímica, galera, é uma parte da termodinâmica, tá? Que estuda o quê, pessoal? Estuda as reações químicas e as mudanças de fase do sólido para o líquido, do líquido para o gasoso e no sentido oposto também. Tá? Reações químicas e mudanças de fases que envolvem trocas de calor, trocas de energia na forma de calor. Tá, galera? Então, quando ocorre uma reação química ou uma mudança de fase, pode haver, tá, que uma reação libere calor e uma outra reação absorva calor. Tá? Então, olha só. Falando sobre esta grandeza física, calor. Pessoal, é o calor. No SI, que é o Sistema Internacional de Unidades, qual é a unidade do calor? A unidade do calor do SI, galera, é o Joule, tá? Representado pela letra J. Ele é a unidade fundamental no SI para calor. Também pode ser dado em caloria, tá? CAL, tá? Então aqui eu tenho que uma caloria equivale a 4,18 joules. Um quilocaloria, quilo vem de mil, então um quilocaloria equivale a 1000 calorias. Tá? Um joule equivale a 0,239 calorias. Um quilojoule equivale a 1000 joules. Tá? Então também pode ser expressa em newton, tá? Representado por N, mas no SI é em joule. Tá? Tu ouviu falar lá em caloria, né? Os alimentos calóricos. Tá? A quantidade de calorias presente lá numa margarina, tá? Em outros produtos como arroz, feijão, tá? Requeijão e assim por diante. Então, galera, olha só como a termoquímica está presente no nosso dia a dia. Tá? Então, olha lá. Falando agora de reação química, vamos nos ater dentro das reações químicas. Existem dois tipos de reações químicas. Pessoal, qual é o primeiro? O primeiro tipo de reação química é chamado de reação endotérmica. Endo significa de fora para dentro. Tá? Reação endotérmica é aquela que absorve calor. Ela acontece por absorção de calor. Então, galera, nós temos assim, olha, o sistema, que é aquilo, nada mais é do que a minha amostra, do que é aquilo que eu estou analisando. Tá? Aqui nós temos a vizinhança, que é o meio externo. Tá? Tudo que está fora, tá, do sistema é chamado de vizinhança, ou meio externo. E o que separa o sistema da vizinhança eu chamo de fronteira. Então, todo sistema reacional que acontece com absorção de calor, olha só o sentido que está indo o calor, tá, da vizinhança para o sistema, nós vamos ter aí uma reação endotérmica, um processo endotérmico, tá? Que é um processo que absorve calor. Geralmente, o processo que absorve calor, endotérmico, é possível sentir a sensação de resfriamento. É possível ter a sensação de resfriamento, galera, tá? Pessoal, e a reação exotérmica? Exo, galera, significa de dentro para fora. Então, olha só o calor. Ele sai do sistema e vai para onde? Para a vizinhança, para o meio externo. Tá? Então, exotérmica, a reação que libera calor, a sensação aqui de aquecimento. Tá? Por exemplo, uma combustão. Toda combustão, galera, não vacila. Não vacila no Enem. Toda combustão é um fenômeno exotérmico. Tá? É uma reação exotérmica, porque libera calor. A sensação é de aquecimento. Então, bora lá. Bora falar um pouquinho sobre entalpia, tá? Que é importantíssimo dentro do estudo da termoquímica. Pessoal, o que é entalpia? Representada pela letra H maiúscula. Tá? Nada mais é do que a energia na forma de calor total, global de um sistema. Então, é a energia total de um sistema chamada de entalpia. Então, galera, a entalpia está relacionada diretamente com a temperatura, gente. Tá? Então, se eu aumento a temperatura, aumenta o grau de agitação das moléculas, tá? Vai ter uma influência direta da entalpia. Então, olha lá. Mas é impossível eu calcular a entalpia de uma substância. Só é possível eu calcular a variação de entalpia numa transformação química ou num fenômeno físico, numa mudança de fase. Isso é possível. Tá?
quando eu vou ter uma entalpia inicial e uma entalpia final. Então, essa variação da entalpia final com a entalpia inicial nós chamamos de variação de entalpia, representado por ΔH. Tá? Então, num processo, numa transformação, eu vou ter a entalpia final menos a entalpia inicial. Aí eu vou ter a variação de entalpia. A entalpia final, galera, é a entalpia dos produtos. A entalpia inicial é a entalpia dos reagentes. Então, a entalpia dos produtos menos a entalpia dos reagentes, nós chamamos de ΔH, variação de entalpia. Tranquilo? Beleza. Presta atenção para cá. Nos processos endotérmicos, que acontecem com a absorção de calor, como é que fica a equação termoquímica, professor? Não te esquece, antes da setinha eu tenho os reagentes. Também eu vou ter a quantidade de calor presente em caloria, em quilojoule, tá? Eu vou ter no lado do reagente, tá? Antes da setinha eu vou ter a quantidade de calor, geralmente, tá? Daqui a pouco nós vamos ver que eu posso representar de outras maneiras. E aqui vou ter o produto. Pessoal, e numa reação ou num processo exotérmico? Aqui eu tenho os reagentes, o produto e o calor no lado dos produtos, depois da seta. Só como é que fica graficamente um processo endo e um processo exo? Presta atenção para cá. No eixo das ordenadas, sempre eu vou ter a entalpia. No eixo das abscissas, eu vou ter o caminho da reação. Também pode vir como sentido da reação. Tá? Então, numa reação endo, galera, olha o gráfico, ele é crescente. Aqui eu tenho os reagentes e aqui eu tenho o produto. Olha o sentido da seta. Antes da seta, reagente, depois da seta, produto. Então, galera, se eu for parar para analisar, a entalpia dos reagentes ela é menor que a entalpia dos produtos. Tá? A entalpia dos produtos aqui ela é maior que a dos reagentes. Toda vez que isso acontece, galera, olha para a formulinha bem aqui assim. Toda vez que a entalpia dos produtos for maior que a entalpia dos reagentes, nós vamos ter aí um ΔH positivo. ΔH positivo caracteriza um processo ou uma reação endotérmica. Tranquilão? Beleza, gráfico crescente. É só aí um gráfico de um processo ou de uma reação exotérmica. Presta atenção aqui, ó. Aqui, entalpia e aqui caminho da reação ou sentido da reação. Então aqui eu vou ter, olha, um gráfico decrescente. Olha os reagentes, vem aqui. Olha o produto, depois da seta. Então nós temos aqui que a entalpia dos produtos, ela é menor que a entalpia dos reagentes. A entalpia dos reagentes, maior que a entalpia dos produtos. Toda vez que isso acontece, que a entalpia dos produtos for menor que a entalpia dos reagentes, eu vou ter um ΔH negativo, tá? ΔH menor que zero. ΔH negativo caracteriza um processo ou uma reação exotérmica, aquela que libera calor. Tranquilo, galera? Então, endo crescente, exo decrescente. Então, olha lá. Pessoal, o senhor falou de equação termoquímica, mas o que é uma equação termoquímica? Ela é uma equação termoquímica, é uma equação que vai representar uma reação termoquímica. Uma reação que está ocorrendo com liberação ou absorção de calor. Olha só, te bate aqui no movimento. Pessoal, como é que fica uma equação termoquímica de um fenômeno, de um processo endotérmico? Presta atenção, eu posso representar das seguintes maneiras. Aqui eu tenho nitrato de amônio sólido. Então, numa equação termoquímica é importante vir os estados físicos. Ó, aqui, ó, sólido, aquoso, aquoso. Então, aqui, eu tenho os reagentes. Olha aqui, ó, a quantidade de calor no lado dos reagentes. Te liga só aqui, ó, positivo. Tá? Depois, setinha, quer dizer que está em meio aquoso. Olha a água aqui. Então, aqui eu tenho o amônio, tá? O cátion amônio, produzindo também quem aqui? NO3-, o ânion nitrato. Beleza? Então, toda vez, galera, que o calor ele tiver antes da seta no lado do reagente positivo, eu tenho aí quem? Um processo endotérmico. Também posso representar da seguinte maneira, tá? Ele, a quantidade de calor no lado do produto, só que negativo. Olha só, negativo também é uma reação o quê? Endotérmica. Ou também posso representar com o ΔH. Eu monto a equação reagente, produtos, tá? E aqui eu vou dar o ΔH. Neste caso, endotérmico, ΔH é o quê? Positivo. Olha só, esse positivo aqui, ele caracteriza que a reação está ocorrendo com absorção de calor, que é uma reação endotérmica.
Pessoal, e numa reação exotérmica, como é que fica aí esse babado? Presta atenção. Te liga, cloreto de cálcio sólido, tá? Em água, vai sofrer dissociação, vai formar quem? Ca2+, aquoso, e 2 mol de Cl- aquoso, mais a quantidade de calor, que é 81,3 kJ. Então presta atenção que a quantidade de calor está positivo no lado de quem? Do produto. Se está positivo no lado do produto, nós temos uma reação exotérmica. Eu também posso representar da seguinte maneira. Posso representar a quantidade de calor aqui, ó, no lado do reagente, só que negativo, tá? Negativo. Tá? Se fosse positivo, não seria exo, seria endo. Olha bem aqui assim, ó. Beleza? Então, negativo no lado dos reagentes. Ou também posso representar CaCl2 sólido, a equação toda, formando cálcio 2+, mais 2 mol de Cl-, e o ΔH, só que agora negativo. Caracterizando esse sinal de negativo, galera, significa que a reação para ocorrer, ela libera, negativo indica que a reação está liberando 81,3 kJ de energia, de calor. ΔH positivo quer dizer que para a reação acontecer, foi necessário ela absorver 25,7 kJ de energia, de calor. Então, galera, tranquilinho essa aulinha aí. Não vacila, presta atenção. É um assunto que cai bastante no Enem, tá? Eu vou dar um tempo para tirar um print. Tá? Um abração, galera. Um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima.